que amanhã vai estar presente na Câmara dos Deputados o ministro da Justiça, o senhor Sérgio Moro. E a pergunta que eu faço aos parlamentares da Frente Parlamentar de Segurança Pública é se vai ser uma reunião fechada ou aberta ao conjunto dos parlamentares. Espero que ela não seja censurada, porque eu quero perguntar ao ministro Sérgio Moro qual é a posição dele sobre o caso Queiroz. Eu quero perguntar ao ministro Sérgio Moro, nessa reunião de amanhã, qual é a posição dele sobre a denúncia feita no dia de ontem ao ministro do PSL que teria laranjas no seu estado. Espero que o ministro Sérgio Moro esteja preparado para responder a essas perguntas e que não haja censura na reunião. Obrigado.